Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. Como é bom sentir o teu amor tocar em mim. O teu amor tocar em mim. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Brisa suave, vento impetuoso, chama que queima e purifica, fogo que devora. Pelas mãos da Virgem Maria. Seja bem-vindo você que nos acompanha pelas redes sociais, você que se faz presente, você que está conosco desde o início, desde o primeiro programa que aconteceu na semana passada. Eu quero lhe agradecer pela sua participação. Quero agradecer desde já a Valdinene Pereira, que está com a gente pelo Facebook. Seja bem-vinda. Que você possa enviar os seus pedidos de oração, para a gente rezar por você. Essa noite promete ser uma noite de muitas bênçãos, uma noite de muitas graças derramadas na sua vida e na vida da sua família. Um abraço também para minha esposa que nos acompanha pelo Facebook, Paloma. Vamos todos juntos rezar nesta noite. Vamos pedir a presença da Virgem Maria sobre cada um de nós. Quero dar as boas-vindas aqui é a Patrícia. Boa noite, Patrícia. Boa noite. Boa noite, Jorge. Seja bem-vindo, Jorge. E a você que nos acompanha pelo... Não foi possível fazer essa transmissão mais uma vez pelo YouTube, mas a gente está trabalhando para que isso aconteça. Quero dar as boas-vindas ao pessoal que está trabalhando junto aqui com a gente, que não aparece, mas que está dando um trabalho... Está dando um trabalho enorme aqui para que a gente esteja no ar, que a gente esteja chegando até você. Quero dar as boas-vindas a José Zeca. Seja bem-vindo, você que nos acompanha. A Neida Oliveira e Flávia Martins. Um abraço para todos vocês. E eu quero já trazer para vocês, avisar para vocês nos acompanhar nas redes sociais, através do Instagram, Totus Tuus Maria, programa Totus Tuus Maria. Acompanha a gente lá no Instagram, segue a gente lá, para a gente vai estar divulgando todas as coisas que acontecem durante a semana, durante o nosso programa, a gente vai estar colocando lá no Instagram também. E também temos a nossa página no Facebook, que você pode estar nos acompanhando também, para estar no dia a dia com a gente, com o grupo Totus Tuus Maria. E também pelo YouTube. Você está acompanhando aí na telinha do seu celular. Está aí o endereço do YouTube que você pode nos acompanhar. Programa Totus Tuus Maria. Nos acompanha, se inscreva, ativa o sininho
também o YouTube da Monteiro TV e o Facebook da Monteiro TV, que é por aí, por onde você está nos assistindo agora. Então segue todas essas redes sociais para que você fique por dentro de tudo que acontece no programa Totus Tus Maria, nos momentos de oração, nos momentos de muita unção, onde o Espírito Santo vai vir sobre cada um de nós. Eu quero parabenizar você e desde já dizer, mande seu pedido de oração. Nós vamos rezar por todos os seus pedidos. Nós vamos rezar pelas suas intenções, por as dores que você está sentindo, pelos seus problemas no dia a dia. Nós vamos rezar, vamos colocar nas mãos da Virgem Maria. E você pode estar entrando em contato pelo nosso WhatsApp para fazer esse pedido de oração. Já apareceu aí na sua telinha, 99515271. Manda teu pedido de oração para o nosso programa, que a gente vai estar colocando todas essas intenções diante do Imaculado Coração de Maria, para que possa chegar até o Filho. Eu quero mandar um grande abraço para meu irmão Elimário, que nos acompanha, para Elizabeth Cristina. Deus abençoe a todos. Saudades da minha Monteiro e seus familiares. Manda dizendo de onde você é, Elizabeth, para que a gente também possa falar, para a gente rezar por você. Maria de Fátima, um grande abraço para você que nos acompanha, para todas essas pessoas. E vai compartilhando esse meio que você está nos assistindo, esse meio de comunicação, para as demais pessoas poderem ter acesso e poderem ouvir o que Deus tem para falar sobre para cada uma delas hoje. Tá bom? Um grande abraço e vamos pedir ao Espírito Santo nesta noite que venha sobre cada um de nós. Ao Espírito Santo nesta noite que venha nos ungir, que venha habitar dentro do nosso coração. Não só da gente que está aqui, mas de você que está aí do outro lado, você que nos acompanha. Vamos pedir ao Espírito Santo, onde você estiver, coloca a mão no teu coração. Peça pelas mãos de Maria que o Espírito Santo venha sobre você, para lhe dar sabedoria, para lhe dar unção, para lhe dar entendimento, para lhe colocar no caminho de Deus, para lhe colocar à disposição, para que você possa caminhar no caminho do nosso Senhor Jesus Cristo, reservou para você. Não dê brechas para o inimigo, não dê brechas para o inimigo, mas abra as portas para que Jesus possa entrar na tua vida. Vamos cantar, vamos pedir ao Espírito Santo. Sassa que só queima, que não se apaga, somos tua igreja, viemos te adorar. Neste teu altar somos sacrifício, estamos aqui, vem nos consumir aqui. Te perseguir até te encontrar diante da tua glória. Não podemos ficar de pé. Mostra quem tu és. Vem nos visitar. Nos fazer queimar de novo. Enquanto a gente vai cantando essa música mais uma vez, você que está aí vai sentindo esse fogo queimar dentro de você, vai sentindo o Espírito Santo chegar dentro de você,
lhe trazendo paz, lhe trazendo essa tranquilidade que você busca, que nós buscamos nas coisas do mundo e não encontramos, porque essa tranquilidade, esta paz quem vai te dar é Deus. Esta tranquilidade, esta paz quem vai te dar é Deus, pelas mãos da Virgem Maria, ela que trouxe, ela que recebeu primeiramente o Espírito Santo. O Espírito desceu sobre ela. Isso é palavra viva de Deus. Então peça ao Espírito Santo nesta noite para vir sobre você, para vir atender às tuas necessidades, para vir trazer paz para a tua vida. É isso que Deus vai realizar no teu coração. É isso que Ele vai fazer, despertar no teu coração. Eu quero dar também as boas-vindas às pessoas que já estão fazendo os pedidos de oração via WhatsApp. Boa noite, gostaria de pedir orações para meu sogro que está internado. O nome dele é Gilvan. Vamos rezar sim. Daqui a pouco a gente vai rezar, vai colocar todas as suas intenções nos pés da Virgem Maria. Também por Derivan Francisco de João Pessoa, que mais uma vez nos acompanha. Foi um ganhador no nosso brinde da semana passada. Seja bem-vindo, Derivan. Que a Virgem Maria possa continuar te abençoando grandemente. Que ela possa continuar derramando bênçãos e bênçãos sobre a tua vida, sobre a tua família. E Elizabeth, lá de São Paulo, meus familiares, que Deus abençoe. Tamires Souza, sou de Monteiro, minha cidade amada, mas estou em São Paulo. Que o Senhor abençoe toda a minha família, amém. A gente vai rezar por você, Tamires. A gente vai pedir bênçãos. Valdice, um grande abraço de coração para você. Você está nas minhas orações. E vamos rezar por você daqui a pouco. E eu quero dizer a você que você que está acessando via Facebook e está nos enviando seus pedidos de oração via WhatsApp, você vai participar de um sorteio de uma medalha milagrosa de Nossa Senhora das Graças no final desse programa. Então, continua mandando teu pedido de oração, compartilha, porque pode ser a uma pessoa essa mensagem chegar. Jesus vai realizar coisas grandiosas no coração dessa pessoa. Boa noite, nosso amigo Wagner Lira. Seja bem-vindo. Deus possa abençoar a tua vida e a vida da tua família também. E eu quero falar para você enviar o seu pedido de oração e o seu testemunho. Eu tenho certeza que você tem um testemunho de vida. Eu tenho certeza que Maria passou na frente da tua vida muitas vezes e já, você já viu a presença dela na sua vida, no seu dia a dia. Envia teu testemunho para a gente pelo nosso e-mail programatotostus@gmail.com. Está aí na telinha. Envia que no próximo programa eu vou ler para todos que estão nos acompanhando o teu testemunho, para nós vermos o quanto Deus ouve a nossa oração e ainda mais quando é pelas mãos da Virgem Maria. E eu quero falar para você que nos acompanha, a gente no final do programa vai fazer um brinde, vai fazer um sorteio de um brinde. E eu quero que você seja o ganhador, você que nos acompanha, participando, seja o ganhador dessa medalha milagrosa. Eu vou mostrar para vocês aqui do sorteio que a gente fez a semana passada, no primeiro programa da gente. Os ganhadores, que foi Derivan, que ganhou uma medalha lá de João Pessoa, e essa medalha já chegou para ele. Essa medalha já se encontra com ele. Ele mandou a sua foto, a foto que vocês vão acompanhar, ele recebendo essa medalha. Então, eu peço que você mande seu pedido de oração, participe junto com a gente. Está aí o Derivan, que recebeu a medalha lá de João Pessoa. Está muito feliz, graças a Deus. Que Deus possa abençoar grandemente a tua vida, Derivan. Tá? E também quero mostrar a outra sorteada, a outra que ganhou a medalhinha a blusa de Nossa Senhora das Dores. Aí minha mãe recebendo a blusa e ficou muito feliz, por sinal. Tá? E você também pode ser um ganhador desse brinde. Participe junto com a gente, participe, nos envie seu pedido de oração. Célia Duarte, boa noite Célia, seja bem-vinda. Capri Bom nos acompanhando, Érica, aquele abraço, Érica. Você está nas minhas orações, pode ter certeza disso. E conto com você para enviar esse pedido de oração, para nos acompanhar. Quero falar aqui para você de todo coração,
Estou muito feliz com esse programa. Estou muito feliz com esse trabalho que a gente está fazendo de evangelização para que Maria possa interceder cada vez mais, não só por a gente, por esse grupo, mas por você que nos acompanha. Deus abençoe você grandemente. Quero mandar outro abraço muito importante para minha amiga Giselda. Que Deus abençoe você, Giselda. Deus está com você todos os momentos da sua vida. Deus vai te recompensar grandemente, tá bom? Confia, toma posse, creia. O Senhor é o Deus de nossa vida. Ele é o Deus de tudo. E eu quero, mais uma vez, dar as boas-vindas, Patrícia. Muito obrigado, Patrícia, por estar presente aqui. Muito obrigado, Jorge, por estar presente aqui. Deus possa abençoar a vida de vocês. Como é servir a Maria, Patrícia? É como a gente tivesse obedecendo a nossa mãe, porque, na verdade, ela é, né, nossa mãe. Então, a gente tem que só obedecer a ela. Só obedecer tudo que ela tem para a nossa vida. É, tê-la como nossa mãe, porque ela só nos toma como filhos se nós nos deixarmos ser filhos, né? Então, é espetacular. É como a gente vê nas bordas de Caná. Fazei tudo o que Ele vos disser. Fazer tudo o que o Senhor nos pede, é o que Maria nos disse. Faça tudo o que Ele vos disser. Essa é a missão de Maria na nossa vida. É nos guiar para fazermos a vontade do Pai. É nos guiar para fazer a vontade de Deus na vida do nosso irmão, na vida de todas as pessoas que dependem das nossas orações, que dependem da gente. Nossa Senhora de Fátima, nas suas aparições, falou aos três pastorinhos: muitas almas se perdem porque não tem quem se sacrifique, quem ore por aquelas almas. Então, está aí a nossa missão: rezar por aquelas pessoas mais necessitadas, rezar por uns pelos outros. Quero dar as boas-vindas mais uma vez a Maria de Oliveira. Peço oração para todas as famílias. E Maria Guedes, boa noite. Deus nos abençoe. Amém. Deus abençoe você e sua família também. Estamos rezando por você. Deogracia Costa, boa noite. Deus possa abençoar você e derramar muitas bênçãos na tua família. Tá bom? Quero partilhar com você aqui rapidinho um encontro que a gente foi no sábado. A gente foi fazer um trabalho de animar, de evangelizar em Sertânia, com o nosso Frei Roberto Maria, e foi um momento mariano espetacular. Foi um momento que você vai poder conferir uma pequena parte do que aconteceu sábado, do que aconteceu nesse momento de louvor, nesse momento de agradecer, nessa presença viva de Nossa Senhora que estava com a gente no sábado, que a gente pôde sentir a presença da própria Virgem Mãe de Deus. E eu quero compartilhar, eu fiz questões de filmar um pequeno trecho para partilhar para você esse momento que a gente viveu no sábado. Foi um momento muito, muito maravilhoso. E você vai poder acompanhar. Enquanto a gente coloca esse vídeo para você acompanhar, eu quero dar as boas-vindas aos nossos amigos que estão nos acompanhando. 22 pessoas nos assistindo pelo Facebook, 23. E essas pessoas estão sendo evangelizadas de uma certa forma. Essas pessoas, Jesus está chegando, está entrando na casa de cada uma dessas pessoas, pelas mãos da Virgem Maria. Vamos agradecer a Deus por esse momento. Vamos agradecer a Deus por esse momento, por Ele olhar para a nossa vida, pelas mãos da Virgem Maria. Essa mãe que tem feito tanto na tua vida, você já parou para pensar o quanto Deus tem realizado na tua vida? O quanto Maria tem intercedido por você? Às vezes você que está em depressão, você que está passando por situações difíceis, você que não tem mais respostas para suas perguntas, mas confia, toma posse da graça. Jesus está olhando por você. Você tem uma mãe cuidando de você. Você não é órfão. Você tem uma mãe que cuida de você dia e noite, noite e dia. Confia, independentemente da situação que você está vivendo, independentemente de tudo que você está passando, confia. Jesus vai realizar
o impossível na tua vida. Toma posse da graça, acredita e confia. Vamos acompanhar o vídeo que a gente participou dessa missão maravilhosa no sábado, lá em Sertânia, Pernambuco. Vamos ver. Você não tem noção o que foi esse momento. Muita libertação, muita cura. Muitos jovens sendo libertos da depressão. Muitos jovens sendo libertos de uma vida que não agradava a Deus. Muita unção nesse momento. E eu fiz questão de partilhar esse pequeno momento para você que está nos acompanhando. Quero dar as boas-vindas à nossa irmã Mênia Souza, que nos acompanha, e Márcia Rejane, que também está nos acompanhando. Mande os seus pedidos de oração. Nós iremos rezar por cada um de vocês. Boa noite também para Luciana Oliveira. Boa noite. Coloque em suas orações todos os que têm depressões. Vamos colocar sim. Vamos rezar por cada uma dessas pessoas que passam por esse momento tão difícil na vida. Lurdinha, muito seja bem-vinda. Boa noite para você. Que Deus abençoe você. Deus abençoe toda a tua família. Vamos pedir nesse momento a presença da Virgem Maria, nossa mãe, aqui. Vamos invocar, vamos cantar, vamos louvar a Deus que nos ama tanto e que cuida tão bem da gente. Eu me consagro a ti, Mãe de Deus e minha. Eu me consagro a ti, Mestra e Rainha. Eu me consagro a ti, Mãe de Deus e minha. Eu me consagro a ti, Mestra e Rainha. Acaso não saber? Acaso não saber? Que eu sou da Imaculada. Acaso não sabes? Tem uma advogada. Só quem já foi órfão sabe o valor do colo de mãe.
esse é o momento de pedir a Virgem Maria. Só quem já foi órfão sabe o valor do amor de mãe. Entrega tudo à tua mãe. Eu me consagro a ti. Mãe de Deus e minha. Consagra a vida do teu filho. Eu vejo a mãe rezando pelo seu filho. Eu me consagro a ti. Toma posse. Jesus realiza milagres na tua vida. Eu me consagro a ti, Mãe de Deus e minha. Eu me consagro a ti, Mestra e Rainha. Acaso não sabes que eu sou da Imaculada? Acaso não sabes? Tenho uma advogada. Só quem já foi órfão sabe o valor do colo de mãe. Só quem já foi órfão sabe o valor do amor de mãe. Gente, quero também colocar no coração imaculado da Virgem Maria a saúde e a libertação do meu esposo e do meu filho. Eliana pede oração para a gente. E eu quero dizer para você que está nos acompanhando que todas essas pessoas que estão pedindo oração, que eu falei, que estão nos acompanhando, vão participar de um sorteio, de um brinde, de uma medalha milagrosa de Nossa Senhora das Graças. Então nos acompanhe até o final, porque se você for o sorteado ou a sorteada, essa medalha vai chegar até você, não tenha dúvida disso. Então nos acompanhe e compartilha esse link que você, por onde você está nos acompanhando. Veja esse vídeo que você está presenciando, esse momento, compartilha para o seu amigo, para a sua amiga, para seus familiares, onde quer que eles estejam. Mas é uma forma que você nos ajuda a evangelizar também. Então eu conto muito com a sua participação nessa parte, tá bom? Eu quero desde já agradecer de coração a você, você que está fazendo esse projeto acontecer. Que a Virgem Maria possa chegar até você e possa derramar bênçãos e bênçãos na tua vida, tá bom? Mande seu pedido de oração, mande seu testemunho para a gente através das redes sociais. Quero mandar um abraço também para Flávia Michele, e para todas as pessoas que estão nos acompanhando nesse momento, tá bom? Daqui a pouco a gente vai para um breve intervalo, tá? Mas logo logo a gente estará de volta. Antes de ir, eu quero mandar mais um alô aqui para o pessoal lá da minha terra, lá de Caciba de Cima, pela minha mãe, pela minha família, por todas as pessoas, por Valdice, que pede oração, Valdice, que está lá em São Paulo pedindo oração pela gente, por Giselda, mais uma vez Giselda se fazendo presente e pedindo oração ao nosso programa, ao nosso grupo. Nós vamos rezar por você, não tenha dúvida disso. Continue mandando o seu pedido de oração através do WhatsApp 9951-155271. 9951-5271. E seus pedidos de oração estarão no colo da mãe. Estarão no colo da Virgem Maria, essa mãe que nos ama tanto. Tá bom? A gente vai agora para um breve intervalo, mas não saia daí. A gente volta rapidinho, muito breve esse intervalo.
Não saia daí, continue nos acompanhando. Logo, logo vai ter o mais importante, que é a partilha da palavra. É o que Deus tem para falar para cada um de nós. Amém? A gente volta daqui a pouco. Vamos. De volta, foi muito rápido. Falei para você que logo logo a gente estaria de volta. Mando um alô para Maria de Fátima mais uma vez. Quero agradecer a nossa mãe Maria por recuperação de uma amiga que fez uma cirurgia e está passando bem. Cessa. Vamos rezar por essa amiga para que a Virgem Maria possa continuar abençoando e derramando bênçãos e graças na vida dela. Tá bom, Maria de Fátima? Quero pedir por todos vocês, gente, é um enorme prazer poder estar rezando por todos vocês que participam junto com a gente. Na semana passada a gente iniciou a oração das 90 Salve Rainhas. A novena, a gente está fazendo uma novena das 90 Salve Rainhas em intenções de todos aqueles pedidos das pessoas que colocaram seus pedidos e suas intenções, confiaram esses pedidos e essas intenções para a gente aqui no programa. E a gente está cumprindo, a gente está rezando por você. Creia, toma posse que a graça vai acontecer. A bênção vai cair na sua vida. Pode ter certeza disso. E quero desde já falar para você o seguinte, que dia 15, você que já mandou o seu pedido de oração e que vai continuar mandando, dia 15 a gente vai iniciar a quaresma de São Miguel Arcanjo. É 40 dias em oração, jejum e penitência, pedindo a Deus, pedindo a Nossa Senhora, pedindo a todos os, pela intercessão de todos os anjos e santos, pelo seu pedido de oração, pela sua intenção, pela causa que você está vivenciando, por tudo que você está passando. Então, não perca essa oportunidade, mande já seu pedido de oração. Tá bom? Mande já seu pedido de oração para os nossos meios de comunicação pelo Facebook, que você está nos acompanhando agora. Rogério Baiman, eu quero mandar a todos e ao meu amigo Jorge. Jorge, um alô, Jorge, para você.
Quero pedir oração pelos meus sobrinhos que vai nascer, uma menina e um menino, que a Virgem Maria proteja. Amém. Pode ter certeza disso. Bênçãos e bênçãos vão ser derramados na vida dos teus sobrinhos. Adilson Moreno, é muito legal. Parabéns a Monteiro pela minha cidade maravilhosa. Manda o nome da cidade onde você mora, Adilson, para a gente poder falar aqui. Zuleide Xavier, boa noite, Deus abençoe, amém, Deus abençoe você também. Berenice Batista, que está nos assistindo e nos acompanhando, todos vocês mandem seu pedido de oração através dos nossos meios de comunicação que vocês acabaram de conferir. Quero também dizer a você que no finalzinho vai acontecer um sorteio. Vamos sortear para todas essas pessoas que foram faladas aqui, que estão nos acompanhando pelo Facebook e pelo WhatsApp com os pedidos de oração, um sorteio. Vamos sortear para você uma medalha milagrosa de Nossa Senhora das Graças. Eu não vou contar a história dessa medalha hoje, mas se você já tiver um pouquinho de curiosidade e quiser pesquisar a história da medalha milagrosa de Nossa Senhora das Graças, você vai saber quantas bênçãos você vai receber na tua vida. E esses brindes que eu acabei de falar, na semana passada a gente já fez o sorteio e pessoas ganharam um brinde. A gente fez dois brindes, como era inaugurando esse programa, a gente fez dois sorteios. Um de uma medalha milagrosa e o outro de uma blusa de Nossa Senhora das Dores. Eu quero pedir aqui para colocar aqui. Esse foi o ganhador da medalha milagrosa, Derivan. Você pode estar acompanhando aí. Derivan ganhou uma medalha lá de João Pessoa, Derivan Moura. Ele ganhou essa medalha e essa medalha já chegou para ele. E ele está nos acompanhando e muito feliz. Muito feliz. E a outra ganhadora foi Nena, que é minha mãe, lá de Cacimba de Cima. Ganhou essa blusa de Nossa Senhora das Dores. No sorteio aqui. E você também pode ganhar, só é participar. Participar, fazer seu pedido de oração e no final a gente vai fazer esse sorteio para você que está nos acompanhando. Tá bom? Zuleide Xavier pede oração para todos os doentes e todas as famílias, que é o mês da família. Amém, exatamente. O mês da família e a gente vai estar rezando por todas as famílias. Eu agora quero convidar você. Aí de onde você está nos acompanhando, se é em casa, se é na rua, não importa onde você esteja, você agora vai ouvir a palavra de Deus. Essa palavra que eu tenho certeza que Deus vai derramar na tua vida. Talvez seja a palavra que você necessita tanto ouvir. Talvez seja tantos que você estava buscando e você não estava conseguindo. Tantas respostas que você estavam fazendo perguntas sem resposta, e através da palavra de Deus você vai conseguir ouvir essa resposta. Toma posse, acredita. Carla Maia, boa noite. Gente, muito obrigado pela participação de cada um de vocês. Eu peço, compartilha esse link para você e outras pessoas também receberem a graça. Então vamos cantar para a gente poder, para nós podermos adentrar a palavra de Deus, para que essa palavra possa vir no nosso coração e ela possa fazer morada, ela possa ser a semente plantada, germinada e possa gerar frutos. Vamos cantar. Me acalmar.
E a palavra de hoje está em Lucas, Lucas capítulo 17, versículo de 11 ao 19. Lucas capítulo 17, versículo de 11 ao 19. O Senhor esteja conosco e Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Vamos ouvir a palavra do Senhor com atenção. Vamos ouvir o que é que o Senhor tem para falar para você hoje. Caminhando para Jerusalém, Jesus passava entre a Samaria e a Galiléia. Estava para entrar num povoado, quando 10 leprosos vieram ao seu encontro, passaram a certa distância e gritaram: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós. Ao vê-los, Jesus disse: Ide apresentar-vos aos sacerdotes. Enquanto estavam a caminho, aconteceu que ficaram curados. Um deles, ao perceber que estavam curados, voltou glorificando a Deus em alta voz. Prostrou-se aos pés de Jesus e lhe agradeceu. E este era um samaritano. Então Jesus perguntou: Não foram 10 curados? Não foram 10 curados? Onde? E os outros 9? Onde estão? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus a não ser este estrangeiro? E disse-lhe: Levantai e vai, tua fé te salvou. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Minha mãe. Minha mãe é a Virgem Maria, ela que agora vai me acolher, me abraçar, me perdoar, me compreender, me acalmar, me ensinar, me educar. Vocês que nos acompanham, a palavra do Senhor Jesus hoje nos fala o seguinte: que Jesus saiu de Jerusalém, Jesus ia em direção a Jerusalém, e em um certo ponto entre a Galiléia e a Samaria, 10 leprosos gritaram, clamaram a Jesus, e Jesus disse: Ide apresentar-vos aos sacerdotes. Por que Jesus disse isso? Porque Jesus já sabia da cura deles. E era necessário eles se apresentarem aos sacerdotes para que eles pudessem ser introduzidos de volta na sociedade. Porque naquela época, um leproso, um doente, uma lepra, eles eram excluídos da sociedade. Eles eram excluídos. Eles não viviam junto dos demais. Mas só que no caminho ele se dirigir, um percebeu que estava curado. Os outros também provavelmente perceberam que estavam curados. Mas só um voltou para agradecer. Só um voltou para dar glórias a Deus. E esse que voltou era samaritano. Era um estrangeiro. E para a gente entender melhor, qual a diferença de um samaritano e de um filho de Deus, de um judeu, de Israel, a gente teria que voltar lá atrás no Antigo Testamento, onde o povo de Israel foi dividido. Dois filhos de Salomão, eles dividiram-se após a morte de Salomão, e um ficou com o reino do norte e o outro com o reinado do sul. Só que aí ficou a Samaria e ficou o povo de Israel. Os samaritanos, aconteceu que muitos, depois da invasão dos sírios, depois do exílio dos samaritanos, muitos ainda ficaram ali. Não foram todos exilados, mas uma boa parte ficou ali. E ali na Samaria, os pagãos começaram a chegar e começaram a se relacionar com os samaritanos.
os pagãos começaram a se relacionar com os samaritanos. Com isso, o povo de Israel, com isso, os filhos de Deus foram excluindo esse pessoal, porque eles não obedeceram à lei, eles não foram obedientes à lei. Por isso que existe essa divisa, essa divisão entre os samaritanos e os judeus. Mas Jesus não olhou para quem era judeu nem para quem era samaritano. Ele mandou a cura sobre todos. E por incrível que pareça, só o samaritano, o estrangeiro, voltou para agradecer e dar glória a Deus. E isso me traz muito forte que muitas vezes a gente está dentro da igreja, a gente busca a Deus, mas a gente busca só uma cura. A gente vai ao encontro de Deus só atrás da nossa cura, só atrás da nossa libertação, só atrás do que Deus tem para derramar sobre mim. Às vezes a gente julga o nosso irmão que está do nosso lado, pelo pecado dele, porque ele não vai para a igreja, porque ele não participa das celebrações, porque ele não participa da missa. A gente julga o nosso irmão pela vida que ele tem, mas talvez por esse motivo a gente perde de receber a graça, enquanto o nosso irmão tem todos esses defeitos que a gente citou, mas acaba recebendo a graça de Deus, acaba recebendo as bênçãos que Deus tem para derramar na vida de todos. E a gente não recebe essas bênçãos, não recebe essas graças por puro julgamento nosso. E o que me deixa mais, que me trouxe, chamou mais a atenção, foi que ao samaritano, ao voltar e dar glórias a Deus por ter sido curado, Jesus diz: levanta, tua fé te salvou. Olha, no primeiro encontro Jesus cura ele, mas no segundo encontro Jesus salva ele. Mas ele é salvo pela fé. Foi a fé daquele samaritano que trouxe a salvação a ele. Então não adianta, meus irmãos, a gente participar e viver em busca de Deus, em busca da palavra dele, se a gente não busca aumentar a nossa fé, se a gente não busca crer no que o Espírito Santo nos revela. A gente tem tantos e tantos exemplos. Tomé lá no livro de João, capítulo 20, Tomé não acreditou que Jesus tinha ressuscitado. Eu só acredito quando eu ver com as minhas próprias mãos. Mas Jesus apareceu a ele e disse: toca e vê. Acreditastes porque vistes, mas feliz daquele que vai acreditar sem ver. Meus irmãos, a Bíblia é um livro muito importante para a gente. É a palavra de Deus. Mas quantas e quantas coisas não aconteceram que não tem aqui no livro, e que a gente só vai acreditar pela fé, porque o Espírito Santo nos revela. Isso é fé. Isso é fé que a gente tem que buscar. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 7 diz que a gente deve viver pela fé. Que quem vive pela fé vive sem ver, não vê. Quem vive pela fé vive não pelo que vê, mas pelo que acredita, pelo que tem certeza. A fé é isso, é confiar, é acreditar. Se você está em busca de uma cura, se você está em busca da sua salvação, você tem que crer e acreditar e já ver que você está curado, já ver que você foi salvo. Mas você tem que ter fé, você tem que acreditar. Hebreus capítulo 11 diz o seguinte: a fé é a certeza de coisas que não se esperam, é a convicção de fatos que não se vê. Não podemos ser Tomé, temos que viver pela fé. Eu acredito que através da Virgem Maria Deus está derramando muitas bênçãos na minha vida. Eu acredito que você que está passando por uma depressão, você vai ser curado, basta você ter fé. Porque Jesus não abandonou você para você viver esse deserto, de forma alguma. Ele está vivendo com você esse deserto, e ele vai derramar a vitória sobre a tua vida. Toma posse, creia,
Jesus vai realizar coisas grandiosas na tua vida. Enquanto a gente estava em um momento de oração logo no início, eu sentia muito forte, como se o próprio Deus me falasse que tinha uma mãe rezando e pedindo oração pelo seu filho. E eu creio nisso. Isso é fé. Não só é eu ver na minha frente, não só é eu, alguém me falou, mandaram uma foto para mim, não. O próprio Jesus fala na palavra dele: é necessário que eu vá para o Pai para que o Espírito venha sobre vós e vocês entendam, mais coisas sejam reveladas, porque muitas coisas vão ser reveladas para a gente pelo Espírito Santo. E isso é um dom do Espírito Santo, o dom de ciência, o dom de entendimento. Quem recebe o Espírito Santo, quem recebe esse batismo no Espírito Santo, recebe esses dons. E aí sim o Espírito Santo começa a revelar coisas grandiosas para você, para a sua vida. Quantas e quantas vezes a gente se depara de situações tão complicadas, situações que acabam com a gente. Mas se você se abrir para Deus, se você se abrir para receber esse batismo do Espírito Santo, você vai começar a ver a vida com outros olhos. Você vai ver que esse problema, ele não veio para acabar com você, mas ele veio para te edificar na fé e para te ensinar a ser forte. Porque quando outro obstáculo vier, você vai saber passar por ele. E Maria, na sua humildade, nos ensina isso. Maria é essa mulher que nos ensina isso. Porque Maria, ela sofreu quando ela viu seu filho sofrendo. Mas Maria, ela soube confiar em Jesus. Ela soube confiar na palavra de Deus. Ela soube acreditar no que Deus tinha reservado para ela. Ela acreditou na salvação. E ela sabia que Jesus, morrendo naquela cruz, ia ser a salvação da humanidade. Então ela, mesmo sofrendo, mesmo sentindo aquela espada que foi profetizada sobre ela, que uma espada de dor atravessaria o coração dela, ela confiou no amor de Deus em meio ao sofrimento, e ela viu a glória de Deus. Sigamos o exemplo de Maria e peçamos a intercessão dela. Maria é essa que nos abençoa, que nos acompanha, e nós vamos rezar por você, por todos esses seus pedidos agora. Nós vamos pedir a intercessão de Maria agora nesse momento, para que possa vir sobre você e sobre todos os seus pedidos a presença da Virgem Maria. Vamos dar as boas-vindas. Quero agradecer a todos vocês, Edson da Silva, que está nos assistindo, Daniel Henrique, Deus abençoe você e toda a sua família, que ele possa vir sobre cada um de nós. Joelcio Anunciação, lá de Jacareí, São Paulo. Maria Risolene, minha sogra, Deus abençoe você imensamente. Vamos rezar. Vamos pedir à Virgem Maria que ela venha sobre cada um de nós. Nesse momento, Mãe, intercede por cada um de nós. Intercede, Mãe, pelos nossos pedidos, pelas nossas orações. Intercede, Mãe, intercede. Vamos cantar. Vamos pedir a presença da Virgem Maria, não só aqui, mas em todos os lugares que você está nos acompanhando. Onde Maria estiver, onde você estiver, a Virgem Maria vai te visitar nesse momento. Toma posse, acredita, toma posse. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Lágrimas de sangue nos teus olhos, estigma e martírio da alma. Mãezinha, minha vida, pra igreja quer
Colocar nossas orações, ó Virgem do Silêncio, tantas mães de família, tantos filhos, tantos pais, tantas famílias feridas. Coloca a mão na tua enfermidade, no teu pedido, no teu olho que não te deixa dormir, para que nossa mamãe interceda seu filho Jesus pela tua visão. Vamos pedir, ó Virgem Mãe do Silêncio, Nossa Senhora de Fátima, atende todos os pedidos aqui depositados, Mãe, e aqueles que estão no mais íntimo do nosso coração, lá dentro da nossa alma. Aquilo que nos aflige, que nos angustia, o nosso desespero, a nossa desolação, ó Virgem do Silêncio, o nosso sofrimento, nossas finanças, nossos filhos e filhas, ó Virgem do Silêncio, que depositastes teu filho no teu colo, deposita agora, Virgem Mãe, nossos pedidos no vosso colo. E com tua mão, ó Mãe, iluminai. Com tua mão, nos afagai em nossas dores, ó Virgem. E dai-nos, ó Virgem Mãe, o dom e a graça de ser realizada em nossa vida a vontade de teu Filho Jesus, a vontade do Pai, a vontade do Espírito Santo, Virgem Mãe. Nós confiamos todas as nossas orações em tuas mãos, Virgem Maria. Nesta Ave Maria que vamos rezar agora, Mãe. Olha para essa pessoa que está com essa visão embaraçada, Mãe. E nesse toque, ó Virgem, curai as feridas dessa visão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Lágrimas de sangue no os teus olhos, estigma e martírio da alma, mãezinha, minha vida, pra igreja quero consumir, quero estar ao teu lado na cruz, sofrendo as dores de Jesus. Dizer que na loucura da cruz vou seguir. Lágrimas de sangue nos teus olhos, estigma e martírio da alma, mãezinha, minha vida, pra igreja quero consumir, quero estar ao teu lado na cruz, sofrendo as dores de Jesus, e dizer que na loucura da cruz vou seguir. É isso aí, gente. Você que nos acompanhou até agora, esse momento de oração, de adoração a Deus,
pelas mãos de Maria. É uma forma de levar a palavra de Deus até você, de levar esse clima de oração, esse momento de oração à Virgem Maria até você, onde você se encontrar. Eu não tenho dúvida de que coisas grandiosas Deus está realizando na vida de cada um de vocês, tá bom? Eu quero mandar um grande alô e agradecer de coração a Wagner Lira pelo espaço, por todo o apoio que está nos dando nesse programa maravilhoso, tá bom? Quero também agradecer ao pessoal da CPNet, Irandir, porque está nos auxiliando, nos dando suporte, nos ajudando aqui junto ao programa e a toda Monteiro TV. E quero agradecer também, mandar um alô para o pessoal da Marcenaria Arte Móveis, que fica ali na rua Manuel Carlos Ferreira, centro. Então, gente, muito obrigado. Todos vocês, de uma certa forma, estão fazendo o melhor para que esse programa aconteça. E essas orações que vocês pediram hoje, que vocês mandaram para a gente através do WhatsApp, através do e-mail, através do Facebook, a gente vai rezar, colocar diante da São Miguel Arcanjo durante 40 dias. São 40 dias de oração, de jejum e de penitência, pedindo, intercedendo por esses pedidos, por a intenção de cada um de vocês. Não tenha dúvida disso. Vocês que nos acompanharam até agora, a gente vai fazer o sorteio. Vai fazer o sorteio de todos que estão nos acompanhando. Lembrando, vocês que estão nos acompanhando pela Monteiro TV, pelo Facebook da Monteiro TV, tá? E que estão participando pelo WhatsApp. Então a gente vai fazer sorteio por esses meios de comunicação, tá bom? Eu quero pedir a ajuda aqui para a gente fazer o sorteio, que o tempo já está estourado. Eron, pode me ajudar aqui, por gentileza. Balança bem essa caixinha, Eron, para a gente saber quem vai ser o ganhador da medalha milagrosa, que a gente vai entrar em contato com você. Você que ganhou, vai ganhar essa medalha milagrosa. E eu quero pedir a Patrícia, deixa eu vir para esse ladinho aqui, para a Patrícia, quem sabe, me dar sorte aí para mais uma pessoa sair ganhadora da medalha milagrosa de Nossa Senhora das Graças. Quem foi a pessoa, Patrícia, que ganhou? Daniel Henrique. Daniel Henrique ganhou a medalhinha milagrosa. Daniel Henrique, essa medalha vai chegar até você, não tenha dúvida disso. Você que nos acompanhou pelo Facebook da Monteiro TV e ganhou essa medalha milagrosa. Próxima semana tem mais programa Totus Tus. Próxima semana tem mais sorteio. Quero mais uma vez agradecer a todos vocês que nos acompanharam até agora, tá bom? Compartilha esse vídeo, compartilha esse programa para que possa chegar. Vai acabar agora, mas você pode estar compartilhando. Está indo nas nossas redes sociais, na Monteiro TV, no YouTube da Monteiro TV, no YouTube do Totus Tus Maria, programa Totus Tus Maria lá no YouTube. Você vai ter esse vídeo, esse programa disponível, tá? Nos acompanha pelas redes sociais, pelo Instagram, que todas as informações sobre o nosso grupo, sobre o nosso programa, vai estar aí no Instagram também. E pela nossa página no Facebook. Nossa página no Facebook, você pode estar nos acompanhando. Está aí o endereço, m.facebook.com/programa Totus Tus. Então, todos esses meios de comunicação você vai poder estar nos acompanhando. Eu quero dizer para você, Deus abençoe você imensamente. Que a Virgem Maria possa transformar essa noite sua, que tenha sido só o início de uma paz que vai acalmar o teu coração durante toda esta noite e vai tirar toda preocupação, toda dor e toda tristeza do teu coração. Muito obrigado você que nos acompanhou até agora. Fica com Deus. Deus te abençoe. Vamos se despedir do pessoal? Cantando. Te adorarei, meu Deus, enquanto eu existir. Proclamarei as maravilhas que fizeste. Braços.
seu corpo.